Boa noite, Luiz. Boa noite a todos. A expectativa de um jogo muito tenso. Aqui na cabine da Globo eu tô absolutamente privilegiado. Tem um maestro, um reizinho e um árbitro mundialista. Não é brincadeira, não. Tem o Júnior, tem o Juninho Pernambucano e tem o Arnaldo César Coelho. Na medida que o jogo for se desenvolvendo, eu faço o primeiro contato com eles. Em clima de festa, de confraternização, recebendo as torcidas. Expectativa de um público bacana, entusiasmado e que seja em paz. Autoriza. Bola rolando, está valendo. Pé direito, faz o levantamento. E o passe errado. Recuando lá para o goleiro. Pro gol! Joga para escanteio! Bateu! Fez a defesa. Aí o recuo lá pro goleiro. Na hora de passar, errou o passe. E o juiz está marcando pênalti, está marcando pênalti. Atingiu o adversário e foi bem marcada a falta. Poderia ser até uma falta para cartão. Pro gol! Joga para escanteio! Tava bem ali na cobertura, tava esperto na cobertura. Bota na velocidade do contra-ataque. Recuando lá para o goleiro. E jogo que segue. Tem ninguém lá na área. Se apresenta como um ponta, para pra ele.
Estava bem ali na cobertura, estava esperto na cobertura. Aí o recuo lá para o goleiro. Estava bem ali na cobertura, estava esperto na cobertura. Estava bem ali na cobertura, estava esperto na cobertura. Foi bem para fazer o corte. Tentou o drible, caiu, o juiz mandou seguir. Entendeu que a chegada foi limpa. Saiu a bola. Até tentou deixar o jogo seguir, né? Se não sai um passe bacana, mas aí não rolou, ele voltou atrás e foi expulso. Boa devolução. Estava bem ali na cobertura, estava esperto na cobertura. E Tobi, levantamento para a área. E Tobi, levantamento na segunda trave. Bateu e jogou para fora. É muito mais jogo você ficar com a bola e procurar sair jogando na base do toque. Bateu e jogou pra fora. Olha no que deu. Foi bem para fazer o corte. Boa devolução. E a bola vai sobre o gol. É muito mais jogo você ficar com a bola e procurar sair jogando na base do toque. Nada de gol. 40 do primeiro tempo, já já tem show do intervalo pra você. Se apresenta como um ponta. Bora pra ele. Bateu! Gol! Sabe de quem? 2-0. Que gol, rapaz!
Estava bem ali na cobertura, estava esperto na cobertura. Tirou de lá, salvando a pátria. Cruzamento estranho. Foi bem para fazer o corte. Ah, daí, que isso? Dá um chutão pro alto. O jogo é brigar. Momento em que apita Marielson Alves Silva. Termina o primeiro tempo. Tem que mudar o modo de jogar para tentar vencer uma partida. 1 a 0. Segundo tempo, agradecendo o empate. Faz a inversão. E tá marcada a falta. O juiz até tentou deixar o jogo seguir, né? Se não sai um passe bacana. Mas aí não rolou, ele voltou atrás e marcou a falta. Faz a inversão. Tentou bater pro gol, não pegou legal. E foi uma belíssima chance. Não foi uma bicicleta difícil de ser feita, Luiz. Ele estava sozinho. Foi bem para fazer o corte. E ficou desesperado no lado esquerdo pedindo. Bateu e jogou para fora. Olha no que deu. Sofreu a falta, mas não queria a marcação da falta, não. O lance foi esse aí, ó. Saiu de soco. E tome levantamento na segunda trave. Oh.
Foi bem para fazer o quarto. E o juiz falou: ó, se jogou, meu filho, se levanta aí, tem conversa não. Foi bem para fazer o corte. Everton. Aí tenta o passe mais à frente. E o passe errado. O jogo é lá e cá, o jogo é disputar. Pode até bater pro gol. Passe errado. E tá marcada a falta. O juiz até tentou deixar o jogo seguir, né? Se não sai um passe bacana. Mas aí não rolou, ele voltou atrás e marcou a falta. ...29 minutos do segundo tempo. Perna esquerda pode clarear para o chute. Levantamento. A bola em profundidade. Passou driscando. Passou driscando. E tome levantamento. Estava bem ali na cobertura, estava esperto na cobertura. Estava bem ali na cobertura, estava esperto na cobertura. Bateu! Gol! Sabe de quem? 2 a 0. Bola encobre o goleiro. Thank you.
Fez a defesa. E agora está marcada a falta. E Tobi, levantamento para a área. Perna esquerda pode clarear para o chute. E jogo que segue. Jogo que segue. Fez a defesa. E Tobi, levantamento na segunda trave. Pra fora! Incrível! E pô, bateu pro gol! Fez a defesa. Mas sem o cartão amarelo. Não é todo toque que é amarelo. O Marcelo já cansou de explicar isso. Foi falta, Naldo? Foi falta, sim. A chance de decidir o jogo. Fez o levantamento. Olha a bola perigosa. Pra fora! Incrível! Apita André Luiz de Freitas Castro. Fim de papo. O jogo termina empatado. O resultado é justo, é isso. Outras informações no globoesporte.com. Futebol na Globo, aqui é emoção. Sebastião Narrações, fazendo sua diversão.